Glória a Deus. Meus irmãos, e Deus me chamando para a obra, eu correndo. Deus me chamando, eu correndo. Um ano, dois anos, três anos. Eu queria ficar sentadinho no banco ouvindo a palavra de Deus, que é muito gostoso. Mas eu não queria saber de viajar, de falar da palavra de Deus, não. Até que um dia, pastor do Vandinho, pastor Átila, me convidou para ir no congresso lá no Center Shopping. E de tanto que ele estava me ligando, eu falei assim: vou lá para agradar esse pastor, ele está me ligando aqui muito, vou lá para agradar ele. E aí fui. Quando eu peguei o violão, já não era eu, era o Espírito Santo, aquele mover tremendo naquele local. Quando eu desci daquele púlpito, Deus usa o irmãozinho cheio do Espírito Santo, coloca a mão na minha cabeça, eu não deixo ninguém pôr a mão na minha cabeça, mas o Espírito Santo testificou que era de Deus, e aquele irmãozinho falou: meu irmão, eu não te conheço, mas Jesus te conhece, e ele está falando que é para você gravar um CD urgente, e é para você fazer o melhor, e se você não gravar, você vai pagar um preço muito alto. E Deus já havia falado comigo anteriormente de preço, de pagar preço. Tomei posse daquela palavra. Liguei para o produtor do Rio de Janeiro, o melhor produtor, peguei os melhores músicos. E aí esse produtor me ligou, falou: Regis, tem como você me pagar adiantado? Eu falei: ah, é um homem de Deus, vou pagar adiantado. Ele falou: em uma semana eu te entrego tudo prontinho, você fica aqui na minha casa. Passou um mês, dois meses, e nada. A hora que ele me entregou o trabalho, não estava do jeito que eu queria. No mundo, eu gostava de fazer as coisas muito bem, mas para o Senhor Jesus...